senhoras e senhores, é fato. Um imenso asteroide colide com a Terra toda vez que o que era vida se encerra. E aí já não há compulsão, compaixão, digestão, vicissitude, virtude, vontade. Cansaço, pirras, cachaça, retreta, buceta, beleza, bom dia. Apatia, saudade. De câncer, de bala, de tédio, de tempo, de trauma, de dor, de amor, sem porquê. O fim é o mesmo pra mim e pra vocês. E aí adianta de que ser branco, ser preto, cambota, cheirosa, avarento? Afinado, viado, famoso, ser rico, ser bicho, ser planta? De que adianta ser isso, aquilo, verdade ou mentira se na pausa ninguém respira e não dança? Avança não para o caos, para o nada. Fosse para o caos, e que isso? Evolução, revolução, rebuliço, nunca apatia. Mas quem diria na pausa que mora o tempo forte? Mania, filha da puta, de celebrarmos a morte como fosse a morte sagrada. Massada, a morte é o nada. A morte é o nada, repito. Seja corpo, seja verbo, seja espírito. A morte é o nada, de novo. A morte é o ópio do povo. Portanto, em lugar do que é morto e que só existe porque a tudo intimida, celebremos a vida!